E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje em São Paulo, terminal intermunicipal do Jabaquara, trazendo aqui o pedido do Rian Roveda. Viação Ultra no G7 Paradiso 1200 Toco, na linha São Paulo-Guarujá. Viagem direta, trajeto com 84 km, em torno de 1h20 de viagem, isso no trajeto real. Passagem a R$ 36,00 no convencional, com saída às 10h30. Informações que tu confere lá no site clickbus.com.br. Tudo certo por aqui? Bagagem carregada e passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje no mapa é a Buzz, ainda na versão 1.34 do Euro Truck Simulator. Mapa e ônibus, links aqui na descrição. Ali também tem link para o formulário de pedidos de viagem aqui do canal. Atenção, o formulário reabre amanhã, 19 horas, horário de Brasília.
Já estamos na região de Cubatão. Guarujá, chegamos. Vamos até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Rian, de São Paulo agora já com a Ultra. Obrigado por ter assistido, a gente se vê na próxima viagem. Valeu, é mais!